Ah, eu tô de olho em você, que fica procurando abdominais pra fazer, comendo porcaria o dia inteiro, enfiando a cara no açúcar, na gordurada. É, vai adiantar nada, galera. A alimentação é a chave pro abdômen trincado. Os exercícios lapidam a musculatura que já está eliminando gordura daqui de cima. Vamos nessa, dia 4 dos abdominais e Bay Fitness. Meu foco hoje, ó, laterais do abdômen, essa gordurinha que acumula aqui naquele culote, né? Yes, vamos nessa, galera. É o seguinte, ó. Hoje eu tenho 3 exercícios. Eu vou fazer 20 repetições em 2 deles e vou fazer 30 segundos de repetição no exercício do meio. O primeiro vai ser o escalador com pulo, que é esse movimento aqui, ó. Deixa eu chegar meu colchonete aqui para trás um pouquinho, né? É o seguinte, ó. Coloquei aqui o meu corpo em prancha. Eu vou jogar os meus dois pés aqui na frente, do lado, e volto. Joguei pro outro lado e volto. Então eu vou ficar fazendo aqui, ó, sendo 10 repetições para cada lado, beleza? Imediatamente, acabei as 20 repetições totais, eu vou subir, beleza? Subir e vou fazer aqui, ó, puff, puff, puff. Aquele skip lateral, ó. O meu cotovelo vem em direção ao joelho, de lado. Eu fiz 30 segundos aqui, cronometrados no relógio, agora eu volto. Dentro do colchonete, imediatamente, vou fazer o abdominal bicicleta, que é aquele aqui, ó. Eu vou juntar o meu cotovelo em direção ao joelho, fazendo esse movimento aqui, lateral, beleza? De um lado para o outro, eu vou e volto. Então, galera, essa será a minha sequência abdominal do dia 4, abdominais e Bay Fitness. Começo escalador com pulo 20, subo, faço 30 segundos de skip lateral, volto, faço 20 repetições de abdominal bicicleta, completei um round. Eu vou fazer 3 rounds, beleza? Ou seja, eu vou procurar descansar o mínimo possível para que a minha frequência vá lá em cima, para que eu comece aquela suadeira, jogar líquido para fora e assim disparar a queima de gordura para ter um abdômen cada vez mais definido, valeu? Então é isso aí, vamos nessa, tá na minha hora de começar. Abdominais e Bay Fitness, dia 4. Vamos. Show de bola, galera. Tá na hora de começar. Deixa eu soltar o sonzinho ambiente aqui, né? Ok. Cronômetro ligado para os 30 segundos de skip. E agora eu vou começar, hein? Preparei. 3, 2, 1. E vai. 1, 2, 3. Meu pé volta lá atrás. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora já preparo para o skip. Opa, esqueci. 30 segundos. Hey, respiração. Eu tenho que contrair o meu abdômen quando eu jogo o meu joelho aqui, ó. Pra cima, pra esmagar essa lateral. Deixa eu ver o tempo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. E agora eu já venho para o abdominal bicicleta. Esse não tem tempo, são repetições. Preparei. 3, 2, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 13, 15, 19, 20. Primeira rodada já foi, hein, galera? Como eu disse, não vou descansar muito, senão eu perco a intensidade. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora já vou para o skip. Comecei. Mão na cabeça e eu só levo o cotovelo de lado. 15 segundos e o suor já começou a descer.
Maravilha. 5, 4, 3, 2, 1. É aí que a queima de gordura acontece. A velocidade do treino. Vamos lá. 1, 3, 5, 6, 8, 10, 12, 14, 18, 20. Uau! Demais! Ó, ó o suorzinho, já começou. Respirei. Relaxei a musculatura. Último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 17, 18, 19, 20. Uau! Vamos nessa. 3, 2, 1 e vai. A suadeira. Minha mão até escorregou ali na hora do escalador. É alta intensidade. É muito bom. Olha só, 4 minutos e 26, não sei se deu pra ver aí. Olha o estado de quem treinou 4 minutos e meio. É isso. Agora vocês entendem quando eu falo que o meu treino abdominal ele dispara a queima de gordura. Olha isso, cara, eu tô pingando. Que isso, Brasil, que isso, mundo. É, pessoal, dia 4 dos abdominais e Bay Fitness. E aí, quantos treinos de uma hora você faz que você não tem essa entrega? Que você não tem essa sensação de, meu Deus, que hora que vai acabar? É, então vamos nessa, vamos nessa. Se você quer receber todos os meus treinos em casa, com peso corporal, a minha alimentação para ter um abdômen trincado, clica no link da descrição, plataforma Bay Fitness. Eu tô te esperando lá, tem toda a minha fórmula, tudo que eu sigo para ter um corpo definido treinando em casa, com peso corporal e no máximo 21 minutos, máximo. Então vamos nessa, galera. Se não é inscrito no canal, clica no botão de se inscrever, likezão no vídeo para contribuir, deixa um comentário aí do que você achou. E vamos nessa. Yes!